E aí galera, bom dia a todos, tudo bem com vocês? Vamos para mais um videozinho aí pro canal, mais uma dica importante para vocês aí. Eu sou o José da Gama, do canal JG Hidráulica, e vamos lá. Vou estar mostrando para vocês aqui, mostrar o serviço aqui e dar uma dica para vocês também, beleza? Vamos lá. Qual é a dica de hoje que eu quero dar para vocês aqui, ó? Vocês estão vendo aqui essa caixa de gordura? Vocês estão vendo aqui que ela ficou lá embaixo, ó o piso aqui, ó a altura que ela ficou. Qual que é o correto que teria de fazer aqui? Olha aqui, tá vendo o porta-grelha onde tá? Olha a altura, tem 4 centímetros. O correto, qual é a forma correta aqui? Antes de colocar a caixa de gordura, já tem que usar isso aqui, ó. E o prolongador. E ele vai colado em cima da caixa. Mas vai ficar dessa altura? Não. Na hora que você fizer o contrapiso, bater o contrapiso, tiver pronto para receber o revestimento, o piso, você vem e corta ele na altura do contrapiso, porque em seguida vai vir o porta-grelha e aí ele vai ficar bem igualzinho com o piso, vai ficar acabando com o piso. Agora dessa forma aqui, ó, agora sim é que eu vou estar colocando, o cliente pediu para mim estar colocando o prolongador. Até mesmo ele não sabia o que utilizar, eu que já e falei para ele, né? Então, agora vamos estar aí adicionando o prolongador. Depois eu volto para mostrar o prolongador no lugar. Então, pessoal, aí ó, agora sim, coloquei a tampinha, agora ficou chique, retinha aí, ó. Tá vendo aí? Assim que deve ficar. Agora é só passar um rejuntezinho aqui, deixar ela bem bonitinha. E depois, que é que eu vou, agora, o que é que eu vou fazer? O que é que estava acontecendo aqui também, ó? Tinha esse ralinho aqui. Só que é o seguinte, o cara colocou esse ralo e a caída da água ficou para ali, ó. Lá para onde está o final daquele corte ali. Até se vocês verem, dá para ver até no que tá meio caído para lá. Aí que é que acontece? A água vinha de lá para cá. Vinha, ela vinha daqui para ali e chegava ali e ficava empoçada ali. Aí a parte mais baixa era aquela ali, ela vinha ali, ó, fazia esse percurso, ia ali e vinha por aqui e caía nessa caixa de gordura. Porque o ralo aqui estava mais alto. Ela vinha, fazia aquele percurso ali e vinha para cá. E ainda continuava um pouco empoçada ali e ali, que no caso era o ponto mais baixo que estava. Seria ali. E lá. Aí o cliente aqui, ele comprou. Ele comprou esse ralo aqui, ó. Né? De 1 metro. Esse ralo. Ele é apenas o porta-grelha e a grelha. Aí o fundo do ralo aqui eu vou fazer com o próprio piso que eu recortei. Com o próprio piso que eu recortei, eu vou colocar no fundo do. No fundo da vala aqui, ó, dessa forma, lá no fundo da vala, com caída pra cá, colocado aqui até aqui, esse aqui vai sair. Aqui eu vou colocar um pedaço de piso até recortar aqui, rejuntar e deixar o espaço aqui aberto. Aí vai vir o piso de lá no fundo dessa vala, vai vir aqui e aqui vai ter o outro vindo pra cá, jogando dentro do cano. Esse cano aqui não é esgoto. Ele pode ficar aberto por quê? Porque aqui é água, é apenas água pluvial, água de chuva e da área de serviço. Então não tem problema de não ter caixinha sifonada, porque ele é apenas água de chuva, não é esgoto. Então aqui vai ser fechado, vai ficar apenas um espaço aqui aberto para a água vir e cair aqui dentro. E aí, pessoal, finalizando aí, ó. Para finalizar o vídeo aí, tá vendo aí, ó? Serviço concluído, show de bola, maravilha, ficou show de bola, excelente. Serviço aí de alto padrão aí, ó, muito bonito. Tá vendo aí como ficou? Vejam aí um pouco anterior e vejam como ficou agora. E aqui ficou a nossa caixa de gordura.
Olha lá o pedacinho do prolongador. E aqui, para igualar com o piso, vai ficar aquela pedrinha ali que é a tampa. A tampa de granito, de mármore. Então, como eu rejuntei aqui, não pode colocar ela agora. Olha aí, ó. Show de bola. Vou mostrar também ali o outro serviço que eu fiz. Olha aí, ó. Mais um também. Coloquei essa pedra. Essa pedra ela ficou em cima do piso. Por quê? Porque ali ele vai colocar umas pedrinhas, aquelas pedrinhas de enfeite, as pedras brancas. Vai colocar uma fonte ali, aquelas fontes de água. Não sei qual que é o modelo. Aqui, ó. Esse ralo aqui, ele era aqui. Nesse meio aqui, ó. E não tinha esse aqui. Não, só tinha apenas esse ralo. O que é que acontece? E não tinha essa pedra também. Cortei aqui, ó. Dali até aqui. Tirei. O piso que eu tirei daqui, eu coloquei ele lá embaixo. Coloquei ele no fundo. Com caída pros dois lados. Pra cá e pra cá. Aí caiu aqui no meio do cano. E o de lá também cortei. Coloquei aquela grelha lá e no fundo coloquei um piso também vindo pra cá, caindo dentro do cano que tá aqui, ó. Entenderam? Então rejuntei bonitinho. Maravilha, ficou excelente. E é isso aí, ó. Serviço acabadinho, show de bola. Muito bom. Quem gostou aí, dá um likezinho, se inscreve no canal. E alguma dúvida aí, algum elogio, deixa nos comentários. Valeu!